beleza? Aqui são os irmãos quase gêmeos mais uma vez, fazendo um vídeo maravilhoso e científico para vocês. Hoje a gente vai fazer uma coisa que é muito legal. Tá bombando. Tá bombando ainda. Slime. Se você quer ver o resultado no nosso slime, assiste o vídeo até o final, gente. Pra isso, gente, a gente vai precisar de cola. Agora isso aqui é cola transparente, galera. Pode usar cola branca, cola transparente. Já me tem que vai falar, porque ele é que Isso sabe. É tinta neon. A gente Que vai usar... brilha no escuro. Não precisa usar tinta neon, pode usar qualquer outras tintas. Pode usar suco Qualquer tangue. tinta. Pode usar suco tangue. Pode usar suco tangue. Hidrocor. Massa, hein? Um monte de coisa. Slime pode usar quase qualquer coisa. Isso aqui é água boricada com bicarbonato de sódio. Bora começar? Bom, ô João Vitor, eu tenho uma dúvida. Se você não tiver água boricada, você usa o quê? Sei lá. Se você tiver sabão líquido Ariel, aí você pode colocar na slime, vai ativar. Aí a slime vai ficar azul, aí vai virar slime, vai ser um ativador. Viu, gente? Escuta João Vitor que ele sabe fazer essas Pode começar? coisas. Bom, vamos começar colocando primeiro a cola transparente. Pode usar qualquer outro tipo de cola. Eu usei até silicone, é assim mesmo, silicone. Uau! Eu acho que essa é a mesma cola usada naquele boneco que você estica. Eu acho que é Só esse essa. pouquinho, porque Eu queria comprar aquele. Eu também. terra do teu rum. Então é por isso que vocês têm que divulgar com seus amigos. Para ver experimentos como esse daqui. Então, galera, João Vitor acabou de terminar de botar a cola. Galera, Vocês não podem estar vendo que a cola é transparente. O negócio brinde. Não pode não. Galera, não bebam cola. vou dar uma dica pra vocês. Para a slime ficar muito boa, tipo, transparente. Se você quiser fazer a slime transparente, tem que usar cola transparente, água, se a cola estiver com água, ou água boricada com bicarbonato. Aí você espera uns 3 dias ou 5, aí ela vai ficar dessa cor aqui mesmo. Ela fica dessa cor. Mostra a cor pra galera. Ok, gente. Eu quero vermelho. Eu quero vermelho. Galera, sobrou essas 3 cores. Eu vou usar essa. Amarelo. Olha aí, ó, a cor dos sinais: vermelho, amarelo e verde. Olha, esse canal é educativo. Coloca bem pouquinho, viu? Bem pouquinho mesmo, porque essa tinta é muito forte. Tá, vamos tirar a colher daqui e colocar. Isso aqui já tá bom. Vou colocar só mais um pouquinho. Pronto, isso aqui. 2 pinguinhos só. 2 Aí. pinguinhos? Não, tá bom. Pronto. Aqui, gente. Não, já Já foi. botei tinta na minha slime. Eu coloquei bem pouquinho. Não. Olha aqui, gente. Você não me conhece, João. Coloquei a tinta já, ó. Dá pra ver, por favor. Pronto. Agora me dei as tintas, Agora é misturar, né? Bem, calma. Vamos misturar junto, né? Mas os ingredientes bota depois, né? Já pode misturar, né? A água boricada com bórax é depois mesmo. Já. Agora a gente vai misturar. Tem que misturar bem. Olha aqui, ó, já tá ficando bom. Olha aqui, gente, já tá ficando vermelho o meu. O meu já tá ficando verde. Já tá verde, né? Quer dizer. Vou colocar outra cor. Meu Deus. Fazendo... Enquanto a gente vai mexendo, vocês têm bastante tempo para deixar o like e se inscrever no canal, porque a meta para esse ano é de 1.000 inscritos. Vamos chegar aos 1.000 inscritos no final desse ano. Galera, Se depende da ajuda de vocês, gente. Pode falar, gente. eu coloquei um pouquinho mais de outra cor, que eu quero ver o resultado. Colorido. Ficou da tua cor, só que virou laranja. Enquanto a gente Quer ativar vai já? mexendo aqui, a gente já volta. Eu coloquei mais uma coisinha aqui, ó. Gente, agora a gente vai ativar aqui com a água bórax. boricada. Vira bórax. Né? Coloca um pouquinho na tampinha, né?
Aí a gente vai botar nosso slime pra ficar. Vai só fazer mexer. experimento com a gente. Olha que como tá ficando, meu gente. Dá pra ver, ó. Tudo vermelho. Tudo. Pronto. Tô colocando a tampinha que sai pouquinho. E aí, enquanto a gente vai mexendo, nossa. Enquanto a gente. Bota na minha pele. Enquanto a gente vai mexendo, o slime vai ficar duro por causa do bórax. Não sei porquê. Até porque quem inventou o slime vai contar a origem do slime. O meu Será não tá que aqui, foi? O meu... Não, mas tem que ficar mexendo. Mexendo. É igual o bórax mesmo, a gente fica mexendo no bórax, aí a slime não pega o ponto, a gente tem que mexer bem. Tem que demorar, vai demorar pra ativar. Quando a gente terminar, a gente volta a fazer. Olha isso. Fala com a galera do canal. Olha, gente. O meu slime ficou ótimo. O meu, galera, eu vou tirar do pote agora. Ah, não, a minha está muito mole ainda, né, galera? Olha, gente, eu estico e não gruda na mão, gente. A minha não tá grudando. A minha, ela tá um pouquinho Gostou de mole. mais uma experiência, Gustavo? A de Ramon tá quase pronta. Mas tá muito boa esse slime. É pequeno, né? Ficou pequeno, porque não pode botar muita cola, que vai gastar. Mas ficou ótimo a minha. Como é que tá a tua, amor? A minha tá um pouquinho mole. Deve ter colocado muita água. Não, coloquei pouca água. Mas tá ótimo, gente, o slime. É bom de apertar também, anti-estresse. O espetáculo. É estranho aqui, ó. Aqui fica Slime do duro. João. Gostei da experiência de hoje, João Vitor. A Obrigada. slime. Gostei, ficou ótimo. Gente, eu vou provar pra vocês que não gruda na mão. Vê. Eu tô É com só tu ela apertar. enrolada na mão e olha. Gente, eu Ó pra consegui isso. tirar da mão Ó pra sem minha. grudar. Ó pra minha, ó. A minha também. A minha tá igual a tua. A minha tá bem molinha. Eu acho que a minha Essa- precisaria de mais cola pra ficar É, não. maior. A minha é Mas pequena. quanto mais tu mexer, ó, o pote tem que estar sequinho. Quando ele estiver sequinho, aí tu vai colocando assim. Errou. Olha aí, gente. Vocês ouviram, João Vitor? A experiência dele deu mais uma vez certo. Igual a da maisena. Quase que não dava, né? Mostra aí, amor. Eu gostei, João Vitor. Parabéns. Essa Quase que experiência não dava, de né? hoje. Certo. Qual vai ser a próxima, João Vitor? Eu não sei, né? Vai pensando aí numa próxima pra a gente fazer de novo. Vou ir pensando por aí. Se inscreve no nosso canal, Irmãos Quase Gêmeos. E se inscreve no canal da nossa prima, Mica para Princesas e Príncipes. E vai no nosso Twitter e vê o que a gente tá postando. Então é isso, galera. Vocês postam alguma coisa lá? Posta, a gente posta. É só tu ir lá no nosso Twitter e ver o que a gente postou. Então é isso, galera. Se inscreve no canal, deixe o seu like, compartilhe com seus amigos para gerar mais Fio. e mais slime também. Então é isso, galera.